Olá, muito bom dia a todos. Que Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Aqui é o canal Foco na Mensagem. Presbítero Edvaldo, o amigo de sempre, o amigo fiel, passando hoje na sua rua, passando hoje na sua cidade, passando hoje na sua casa, passando hoje no seu bairro não fisicamente, mas espiritualmente através da palavra de Deus através de louvores, vídeos de motivação. E hoje, faz uma sexta-feira abençoada, eu quero desejar a todos a paz do Senhor Jesus Cristo, a paz para todos meus irmãos, minhas irmãs em Cristo, meus amigos, que Deus me abençoe a vida de cada um. Hoje eu quero deixar aqui um texto de reflexão para nossa para nossa vida, que está em Isaías capítulo 30, versículo 21. Diz assim: e os teus ouvidos ouvirão a palavra do que está por detrás de ti, dizendo: Este é o caminho, andai nele sem vos desviardes nem para a direita e nem para a esquerda. Quero dar um tema a essa mensagem chamada de indecisão. Quanto de nós, muitas das vezes, estamos muitas das vezes numa encruzilhada da vida em que precisamos tomar uma decisão. Chegamos ao ponto às vezes de, de tomar uma decisão e saber eu vou por aquele caminho ou eu vou por aquele caminho. Qual que é o mais fácil? Qual que é o mais rápido? Aonde eu vou chegar primeiro? Aonde eu vou chegar primeiro por qual caminho eu vou? Às vezes nós ficamos indecisos. Se vamos para a esquerda, no final dele, muitas das vezes a gente encontra alguns obstáculos que às vezes para, reflete e diz: puxa vida. Não é este o caminho. Eu poderia muito bem ter entrado por um outro caminho. Por que, é que eu vim por aqui? Isso são escolhas. São escolhas que você tomou no momento de indecisão e na hora que os seus pés chegou a, a entrar por outro caminho. E talvez aquele seria certo. Aleluia. Provérbios capítulo 14, Salomão diz assim: Há caminhos que ao homem parece direito, mas o fim deles são caminhos de morte. Quando tomamos decisões na vida que às vezes parecem ser acertadas, mas muitas das vezes nós não consultamos opiniões de ninguém e fazemos alguma dessas escolhas muitas das vezes sem pensar nas, nas consequências que elas vão ter lá no finalzinho toda a escolha ela tem que ser pautada em decisão séria sábia para que ao final a gente não venha chorar e se lamentar do porquê aquilo não deu certo Precisamos repensar nossas escolhas. Precisamos repensar nossas decisões. Para no finalzinho a gente não chorar depois amargamente. Porque tem coisas que não tem volta. Tem coisas que não tem retorno. Então temos que pensar direito. Aqui no texto lido aqui, em Isaías 30, 21, e é bem claro, este é o caminho. Mas qual o caminho? Qual o caminho? O caminho que você escolher. O caminho que você escolher. Será o caminho que vai te levar aonde você precisa chegar. Mas pense: será que é por esse caminho mesmo? Ou será por aquele caminho? Existem muitos atalhos por aí. Muitos atalhos que são rotas e caminhos com muita facilidade que levam as pessoas aonde as pessoas querem, mas quando chegam lá, lamentam e dizem: não é este o caminho que eu queria. Ah, se eu pudesse voltar! Ah, se eu pudesse voltar! Ah, se eu pudesse ter pensado com a cabeça e não pensei direito. Agora estou aqui, nesse caminho, padecendo e sofrendo. Repense suas atitudes, repense suas escolhas, repense suas decisões e vê se você tomou a decisão mais acertada, mais correta, o caminho mais certo a trilhar. Porque existem coisas na vida que nem sempre tem volta. Este é o caminho, andai nele. Sem vos desviardes nem para a esquerda e nem para a direita. Aleluia! Isso é um conselho da palavra de Deus. que Nós devemos escolher direito. Escolha direito os seus caminhos, escolha direito as suas decisões. Na vida secular, nós temos na estrada é, uma coisa chamada retorno. Uma placa sempre em algum lugar da estrada vai vir uma placa chamada retorno. Sempre tem uma placa chamada retorno. por que existe aquela placa retorno? E por que que tem aquela, aquele, aquela plaquinha? Significa que quando nós entramos numa estrada errada e nós não queremos entrar Aquela placa vai nos indicar que é para a gente fazer o retorno ali, a volta, retornar novamente e pegar a estrada correta. Quero dizer para você que talvez vá ouvir essa, essa mensagem, não sei que dia, quando, que hora vai chegar na sua casa. Na sua vida também tem retorno. Há ainda uma oportunidade de você tomar a estrada por onde você entrou por caminho errado e tomar o caminho correto na vida e chegar ao destino que você traçou como meta e como objetivo. Todo mundo que pega caminhos errados traçaram lá atrás no início um objetivo, uma meta. E muitas das vezes, muito deles não dá nem tempo de concluir o objetivo e a meta traçada, porque não dá tempo. Pense, repense, reveja conceitos e valores e tome o caminho correto. Jesus diz: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. E ninguém vem ao Pai a não ser por mim. E Ele também diz: Eu sou a porta. Eu sou a porta. Jesus também disse. Aí eu pergunto para você: qual é a direção que você tem tomado, qual o direcionamento que você tem tomado na sua vida para você alcançar metas e alcançar objetivos? Será que o caminho que você tem trilhado está correto? A decisão não é minha a decisão é sua. Mas hoje eu estou aqui trazendo uma palavra de motivação, de ânimo para a sua vida. O canal Foco na Mensagem está trazendo para você uma palavra de ânimo. Eu tenho lições bíblicas de escola dominical, louvor, mas eu tenho palavra de motivação também, palavra de ânimo. Talvez eu possa estar passando na sua rua, na sua casa para deixar para você esta palavra nessa manhã. Não fique no meio da encruzilhada da vida. Não fique nas, encru... nas encruzilhadas da vida indeciso o que fazer, como fazer, quando fazer. Mas tome uma decisão acertada. Para qual caminho que você quer ir. Porque existem caminho e existem caminhos. Pense direito. Tome a atitude de pensar direito. Não tenha pressa em tomar decisão, é por isso que o tema desta mensagem é indecisão, indecisão, há quanta gente indeciso, que não sabe o que fazer, o que fazer, como fazer, mas está aqui a palavra de Deus escrito para você, este é o caminho, andai nele, sem vos desviardes, nem para a esquerda, e nem para a direita. Trace uma meta, trace um objetivo, trace um foco aonde você quer chegar. Mas pense sempre, porque muitas das vezes, muitas das vezes, não dá nem tempo de a gente voltar. Por isso que Salomão diz: há caminhos que ao homem parecem direito. Mas ele também disse o que ele escolheu. Mas no final são caminhos de morte. E quantas pessoas na vida que tomam caminhos que eles não queriam tomar porque acharam que era a melhor opção, era a melhor escolha, era acertado? E com os que não voltaram. Com os que não retornaram. Mas, como servo de Deus, como obreiro na sua casa, eu tenho esta palavra para você, talvez nessa manhã. Talvez eu possa estar falando para um homem de Deus que tomou um caminho errado. Talvez eu possa estar falando para uma mulher de Deus, para um jovem que tomou um caminho errado. Aleluia. Ainda tem uma placa lá na frente chamado retorno. Sempre no meio do caminho vai haver placas de retorno. Porque ainda dá tempo de você entrar por ela, retornar e pegar a estrada que vai levar para onde você queria chegar. Ainda há uma oportunidade. Esta é a mensagem da palavra que eu estou deixando para os meus amigos nesta manhã. Canal foco na mensagem. Se inscreva no meu canal, compartilhe, deixe o seu like. Deus ele tem uma vitória garantida para sua vida. Tá? Deus tem uma uma vitória garantida para sua vida nesta manhã. Deus Mando dizer para você nesta manhã. Aleluia. Que ele está contigo nas suas escolhas. E que ele é o único caminho que vai te conduzir onde você precisa chegar. Pense direito. Tome atitudes corretas na vida. Salmo 16, versículo 8, diz assim: Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim, por isso Ele está à minha mão direita, nunca vacilarei. A paz do Senhor, meu amigo estrangeiro, bom dia, deu grilo na cozinha, muito bom dia, obrigado pela sua participação, que a graça e a paz do Senhor Jesus seja na sua vida, minha irmã em Cristo, Deus abençoe a todos. Deus abençoe você que vai ouvir essa mensagem, meu amigo pastor, minha amiga missionária, você que não é obreiro mas é um cantor um levita, na casa do Senhor que às vezes toma também caminhos que a princípio parecem não corretos. Que o Senhor venha abençoar a sua vida. Graça e paz da parte do Senhor Jesus a todos nesta manhã. Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Fiquem todos com Deus. Amém. Muito obrigado.